Etimologia é o estudo da origem das palavras e do significado que elas têm associado a elas. Neste vídeo, vamos descobrir a origem do nome de cada capital europeia. É importante primeiro notar duas coisas. Primeiro, em muitos casos, simplesmente não sabemos qual é a origem ou o significado original. Temos várias opções, algumas mais prováveis que outras. Entre essas opções, muitas vezes há histórias mitológicas com pouca ou nenhuma verdade histórica. Dois exemplos mostrados na miniatura ilustram isso. Lisboa ligada a Ulisses ou Odisseu e Roma a Rômulo, figuras principalmente mitológicas e provavelmente fictícias. Mesmo que tenham existido, não sabemos se os nomes vêm deles. Também tenha em mente que vou tentar resumir o máximo possível, então não será uma análise aprofundada. Breve análise das opções mais prováveis de nome, origem e significado de cada capital. Começando pelas da miniatura, Lisboa é a capital de Portugal. Seu nome pode ter vindo do celta Olisipu ou de nome parecido, adaptado por fenícios, gregos e romanos. Pode ter vindo do rio local Tejo, que em tempos pré-romanos dizem ter sido chamado de Liso ou Lúzio. A mitologia e a lenda popular mencionam a possibilidade de a cidade ter sido chamada de Olisipo porque teria sido fundada pelo herói mítico Ulisses ou Odisseu. Outra afirmação é que o nome de Lisboa pode ser rastreado até os tempos fenícios, referindo-se a um suposto termo fenício alisubu, que significa Porto Seguro. Pouco se registrou historicamente. A origem provável é a referência ao rio e seu nome na época. Berlim é a capital alemã. O nome tem suas raízes na língua dos habitantes eslavos ocidentais da região e pode estar relacionado ao antigo termo polábio Berl, que significa pântano. O início de Ber lembra a palavra alemã para urso, Bär. Um urso está no brasão da cidade. Alguns dizem que o nome da cidade vem de uma palavra eslava ocidental, que significa grade de rio, estrutura feita sobre o rio para evitar que troncos fiquem presos. O rio em questão seria o Spree, que atravessa Berlim. Assim como Lisboa, ela pode ter sido nomeada por seu rio local, na Itália, Roma. A origem mitológica seria do lendário fundador e primeiro governante, Rômulo. Rômulo e Remo, criados por uma loba após serem abandonados, decidiram construir uma cidade. Os irmãos discutiram e Rômulo matou Remo, dando à cidade o nome de Roma em sua própria homenagem. Mas isso é só uma lenda, sem mais razão para ser verdadeira do que Lisboa ter sido nomeada por Ulisses. A verdadeira origem de Roma, na verdade, é incerta, mas existem algumas possibilidades. Pode vir de Rumon ou Rumen, um nome arcaico para o rio Tibre, relacionado ao verbo grego reo, que significa fluir, da palavra etrusca ruma, cuja raiz é rum, calor, talvez em referência à lenda da loba, ou da palavra grega home, que significa força. Vou pronunciar errado todas as palavras estrangeiras. Seguindo a ordem alfabética, Amsterdã é a capital constitucional dos Países Baixos. O nome também vem do rio Amstel, onde foi fundada. O rio foi represado para controlar as enchentes, e o nome da cidade vem da represa do Amstel. E Doja Lavela é a capital do Principado de Andorra. O Lavela, que significa Andorra, a cidade, serve para diferenciá-la do Principado inteiro. Em catalão, Velja vem do latim vetula, que significa velho. O vela, aqui, vila, em catalão, é derivado da palavra latina vila e significa cidade. Andorra possui várias possíveis origens para seu nome. Veja meu vídeo sobre nomes de países europeus para descobrir mais. Voltando ao vídeo, Ankara é a capital da Turquia. Na Idade Média, a cidade era chamada Anquira, derivada do celta Ancira, ambas significando âncora. Após ser anexada pelos turcos seljúcidas em 1073, a cidade ficou conhecida em várias línguas europeias como Angora. Também era chamada Enguru em turco otomano. Atenas, na Grécia, vem a seguir. Na antiguidade, debatia-se se Atenas foi nomeada em homenagem à deusa Atena ou se o nome da deusa veio da cidade. Mitologicamente, a cidade recebeu o nome da deusa, mas atualmente acredita-se que a deusa tenha sido nomeada em referência à cidade, pois o sufixo "en" é comum em nomes de lugares, mas raro em nomes pessoais. No grego antigo, o nome da cidade era Atena. A origem da palavra provavelmente não é grega, sendo possivelmente um vestígio do assentamento pré-grego na região. Depois Belgrado, capital da Sérvia. O nome contemporâneo de Belgrado deriva das palavras eslavas Bel, que significa branco, e Grad, que significa cidade ou castelo. Recebeu esse nome por causa das paredes brancas da fortaleza que cercava a cidade. Berna é a capital da Suíça. A origem e o significado de Berna são desconhecidos.
Segundo a lenda, Berstoldo, quinto duque de Saarringen e fundador de Berna, prometeu nomear a cidade com o primeiro animal que encontrasse em uma caçada. Ele viu um urso primeiro, então a cidade ganhou esse nome. É provável que a cidade tenha sido nomeada em homenagem à italiana Verona, conhecida como Bern no Alto Alemão Médio. Bratislava, na Eslováquia, adotou esse nome apenas em 1919. Até então, ela era conhecida principalmente em inglês pelo seu nome alemão, Pressburg. Quando se trata de Bratislava em si, presume-se que o nome tenha sido derivado, por engano, embora eu não saiba como isso funciona, do nome do governante tcheco Bretislav I na Bélgica, Bruxelas. A teoria mais aceita é que o nome Bruxelas vem do antigo holandês Broeksel, que significa pântano, broek, e casa, céu. Seria basicamente uma casa no pântano. Bucareste é a capital da Romênia. Em romeno é chamada de Bucareste e tem uma origem incerta. Alguns relacionam a fundação de Bucareste ao lendário Bucur. Pode estar relacionada à palavra romena Bucuri, que significa alegria ou felicidade, e acredita-se que seja de origem dácia. Bucareste significaria cidade da alegria. Estudiosos antigos sugeriram outras etimologias, como a de um viajante otomano que atribuiu o nome de Bucareste à tribo local Abucares. E um livro do século XIX supôs que seu nome derivava de Bukovi, uma floresta de faias. Budapeste, capital da Hungria, tem nome parecido, mas origem diferente. Ela surgiu em 1873, da fusão das cidades medievais, Buda, Óbuda e Peste. A origem dos nomes de cada uma dessas cidades, especificamente Buda e Peste, é incerta. Buda pode ter vindo do nome de um castelo local, batizado em homenagem ao primeiro governante, possivelmente Bleda, irmão de Átila. Pode vir do termo local para galho. Há várias teorias sobre Peste. Uma teoria diz que o nome vem de uma fortaleza romana local chamada Baipession. Outra teoria diz que Peste vem da palavra eslava para caverna. Chisinau é a capital da Moldávia. Uma teoria sugere que o nome pode vir da antiga palavra romena Chisla, que significa nascente ou fonte de água, e Noa, que significa novo, porque foi construída ao redor de uma pequena nascente. Outra versão diz que o nome foi criado como o de Chisinau, no oeste da Romênia, perto da fronteira com a Hungria. Esse nome romeno vem do húngaro Kisieno, sendo Kies, que significa pequeno, e Geno, uma das 7 tribos húngaras que viviam na região. Copenhague, na Dinamarca, é a próxima. Sua etimologia é simples. Em dinamarquês, significa Porto dos Mercadores, Copenhague. Haven quer dizer porto. Isso reflete sua origem portuária e comercial. Na Irlanda está a capital Dublin. O nome Dublin vem do irlandês Dublin, união de dub, escuro, e lind, lagoa, referindo-se a uma lagoa de maré escura na região. Já em 841, disse que havia um assentamento viking ali chamado Giflin, depois Helsinki, na Finlândia. Segundo uma teoria, durante a colonização sueca da costa finlandesa, colonos chegaram ao rio Vanta, chamando-o de Helsinga, em referência ao rio Helsing, originando o nome da vila de Helsing. Talvez em referência à palavra sueca Helsing, uma forma arcaica da palavra house, referindo-se à parte mais estreita de um rio, as corredeiras. Quando uma cidade foi fundada em Forsby, em 1548, recebeu o nome de Helsingfors, que significa Corredeiras de Helsing. Conhecida como Helsing, evoluiu para a forma moderna traduzida como Helsinki. Kiev fica na Ucrânia. Kiev provavelmente é um remanescente do nome composto Castelo de Kies e está associada a Ki, o lendário fundador da cidade. Um nome que remonta a séculos, aos primórdios da Rússia e da Europa Oriental com o Principado de Kiev. Ljubljana é a capital da Eslovênia, também com uma origem incerta. Na Idade Média, o rio e a cidade eram chamados de Libaš em alemão e Ljubljana em italiano. Acho que podemos supor que a origem é mais próxima da italiana. A palavra Ljubljana pode ter vindo do termo romano aluviana, que significa rio que transborda. Na verdade, Libak em alemão também era o nome do pântano local. A principal teoria diz que o nome Ljubljana vem do rio Ljubljanica, que corta a cidade, derivado do antigo nome eslavo masculino Ljubovit, que significa aparência encantadora. De qualquer forma, vindo do rio local. Quando se trata do Reino Unido, a capital é Londres. Londres era conhecida como Londinium na época romana. As pessoas hoje em dia parecem concordar que o nome vem de uma língua celta local. Chamavam a área de Londres, depois adaptada para Londinium em latim e evoluída para London em inglês. O nome celta original estaria ligado ao termo Lind, que significa afundar, sugerindo que o nome significava lugar alagado. Acho válido citar rapidamente as capitais dos demais países do Reino Unido.
Edimburgo, na Escócia, tem origem em Aden, nome da região na língua cúmbrica. O significado do nome é desconhecido, mas havia um castelo local chamado Din Aden, então talvez venha simplesmente do nome do castelo. Cardiff, no país de Gales, vem do galês medieval Cardiff. A primeira parte do nome vem do galês Caer, que significa fortaleza, e a segunda do rio Tuff. Já Belfast, na Irlanda do Norte, deriva do irlandês Belfast. A palavra Beal significa foz do rio, enquanto First se refere a um banco de areia na foz de um rio. Mais uma vez, peço desculpas por provavelmente ter pronunciado tudo isso errado. Ao sul fica a cidade de Luxemburgo, supostamente nomeada por um forte romano, Lucilimburuk, traduzido como Pequeno Castelo. Alguns associam a origem da palavra a lek, que significa fortificação, possivelmente relacionada à antiga torre de vigia romana. Uma cidade cresceu ao redor do forte de Luxemburgo e, após virar ducado, seu nome evoluiu até chegar ao atual Luxemburgo. A cidade é chamada assim para diferenciá-la do país. Mais ao sul fica Madrid. Há 3 teorias principais sobre a origem de Madrid, mas nenhuma é confirmada. A primeira é que teria origem celta, Magetoritum, com a raiz rito significando fortaleza. A outra tem origem árabe, Magra, que é curso de água, e Marit, que significa nascente ou fonte. Uma variante moçárabe da palavra latina matrix, que também significa curso de água, é outra possível origem de Madrid. Todas parecem ligadas a uma fonte de água local. Agora, Minsk, na Bielorrússia, é um lugar onde você não pode sobrevoar. O antigo nome eslavo oriental da cidade era Mensk ou Menisku, vindo de um rio chamado Men. A versão em bielorrusso do nome hoje é Miensk, ainda preferida por alguns falantes da língua. Sob domínio polonês, usavam-se Minsk Litewski, Minsk da Lituânia, e Minsk Białoruski, Minsk da Bielorrússia, para diferenciar as duas cidades. O Principado de Minsk já existia no século XI, então o nome é antigo. Mônaco é o nome da cidade-estado. No século VI a.C., seus primeiros habitantes a chamavam de Monoikos. Monoikos vem do grego iunimonos, sozinho, e oikos, casa. O significado desse termo é incerto, talvez relacionado à lenda de Hércules nessas terras e ao único templo em sua homenagem. Lá na Rússia, a capital é Moscou. O nome real da cidade em russo é Moskva. Fundada em 1147, a cidade chamava-se Moskov, nomeada pelo rio Moskva, onde está localizada. A teoria linguística mais aceita é que vem da raiz proto-balto-eslava musk, que significa úmido. O nome Moskva pode significar um rio em área úmida ou pântano. No Mediterrâneo, a capital do Chipre é Nicósia. A menção mais antiga de Nicósia é feita pelo rei assírio Resar-Adon em 672 a.C. Esta é uma referência à cidade-estado de Ledra, situada onde hoje é Nicósia, então chamada Lídia. Esse nome, ou Ledra, foi usado até pelo menos 392 d.C., com várias variações. As primeiras fontes cristãs desse período foram as primeiras a usar variações do nome Lefkósia. O nome está registrado na maioria das fontes bizantinas como Leocósia, e é aceito na literatura que o nome provavelmente deriva da expressão grega leukósia, que significa propriedade branca. Na mitologia grega também existe a figura de Lefkósias, e o nome é traduzido como Estado Branco. Acho que teria mudado de Leucósia para Nicósia. A capital da Noruega é Oslo. A cidade norueguesa de Oslo foi fundada no ano de 1040 naquela época, com o nome de Anslo. Após incêndio em 1624, no reinado de Cristiano IV, uma nova cidade próxima foi construída e chamada Cristiânia em sua homenagem. Em 1925, a cidade incorporou a vila e foi renomeada para Oslo, mantendo o nome anterior. Linguistas modernos geralmente interpretam o nome original Oslo como campo ao pé de uma colina ou campo consagrado aos deuses. Paris, na França, tem um nome muito antigo. Júlio César chamou a região de Lutetium Parisiorum, Lutécia dos Parisii. Os Parisii foram uma tribo da Idade do Ferro. Lutecia é interpretada como derivada da raiz celta lucot, que significa rato, ou de lutu, que significa pântano ou brejo. Muitas cidades têm nomes originados de como chamavam um pântano no local. A cidade mais tarde foi chamada de Parision no século V, e depois de Paris em 1265, Paris é chamada de Cidade-Luz por seu papel na Era do Iluminismo e por ter sido uma das primeiras cidades a usar iluminação pública a gás. Ao sudoeste fica Podgorica, que significa área abaixo de Gorica. Gorica quer dizer pequena colina. Então, literalmente, uma cidade ao lado de uma colina. Ao longo dos anos, ela teve vários nomes.
Os romanos chamavam uma cidade vizinha de Dióclea, Dúclia em sul eslavo. A cidade foi fundada como Birzinium e na Idade Média passou a se chamar Cribnica. Podgorica recebeu esse nome em 1326, mas de 1946 a 1992 foi chamada de Ritograd em homenagem a Josip Tito, então presidente da Iugoslávia. Depois voltou a se chamar Podgorica. Lá na Tchequia, a capital é Praga. O nome tcheco Praga deriva de uma antiga palavra eslava, pra, que significa val ou correnteza, referindo-se à origem da cidade em um ponto de travessia do rio Vltava. Praga é conhecida como cidade das 100 torres devido às suas catedrais e pináculos, que hoje chegam a 500 ou até 1000. Ao noroeste está Reykjavik, capital da Islândia. Dizem que os primeiros colonizadores vikings estabeleceram-se na região que hoje conhecemos como a cidade de Reykjavik. O nome, que significa Baía Enfumaçada, é usado desde a colonização, derivando-se das fontes termais e do vapor que produziam na região. Indo para o Báltico, Riga é a capital da Estônia. A origem e o significado são incertos e existem várias teorias. Uma teoria diz que vem do livônio Ringa, que significa laço, em referência ao antigo porto natural do rio Daugava. Também pode derivar de Rig, o nome alemão para o rio Rigsen, ou do latim rigata, que significa irrigado, simbolizando uma irrigação das almas pagãs secas pelo cristianismo, segundo um bispo local. A explicação mais aceita e documentada é que Riga recebeu seu nome devido ao seu papel no comércio. Os habitantes locais chamavam edifícios e celeiros de Rijas, depois Giga. Já San Marino deriva de Marinos, santo e pedreiro da ilha de Rab, hoje Croácia. Marinos teria fundado o estado em 300 e depois de Cristo Sarajevo é a capital da Bósnia. O nome vem do turco saray, que significa palácio. A adição de Evo pode indicar um substantivo possessivo, tornando assim o nome Sarajevo como cidade do palácio. O nome oficial durante os 400 anos de domínio otomano era Saraybosna, que significa Palácio da Bósnia, e esse nome permanece até hoje em turco moderno. À medida que Sarajevo se desenvolvia, vários nomes informais começaram a ser usados a partir de comparações com outras cidades do mundo islâmico, como Damasco do Norte ou Jerusalém europeia. Skopje, na Macedônia do Norte, é a próxima. O nome vem de Skupi, antigo assentamento próximo. O significado desse nome é incerto, mas há hipótese de origem grega, significando observador ou vigia, ligado à posição elevada. Após a antiguidade, Skupi foi ocupada por vários povos e, consequentemente, seu nome foi traduzido várias vezes em várias línguas, e assim acabou evoluindo para Skopje. Em 1392, os turcos otomanos conquistaram e chamaram a cidade de Uskup. Após a anexação pelo Reino da Sérvia em 1912, a cidade foi chamada oficialmente de Skoplja, nome adotado em vários idiomas. Os albaneses chamavam a cidade de Shkup ou Shkupi, próximo do nome original. Na Bulgária, a capital é Sófia. A cidade inicialmente tinha um nome trácio, Sérdica, derivado da tribo local dos Serde. Após isso, o imperador romano Marcus Ulpius Trajanus nomeou a cidade Ulpija Sérdica. Ulpia pode derivar do latim lupus, lobo, ou vulpes, raposa. O nome Sofia vem da igreja de Santa Sofia e tem origem na palavra grega Sofia, que significa sabedoria. E até mesmo os otomanos passaram a preferir a palavra Sofia. Estocolmo, capital da Suécia, tornou-se cidade pelo menos no ano 1000 d.C., com um assentamento viking. A menção mais antiga do nome Estocolmo é de 1252. Stock, a primeira parte do nome, significa tronco em sueco, mas pode vir do alemão antigo Stock, que quer dizer fortificação. A segunda parte do nome, Holm, significa ilhota, e acredita-se que se refira à ilhota Helgeandsholmen, no centro de Estocolmo. Indo para a Estônia, a capital é Tallinn. Em 1154, a cidade de Kolivan surgiu no mapa mundi feito pelo cartógrafo árabe Muhammad al-Idrisi. Os russos aparentemente também a chamavam assim, possivelmente por ligação ao herói mítico estoniano Kalev. Henrique da Livônia, em sua crônica, chamou a cidade de Lindanisa, fazendo referência a um castelo local. O nome moderno, Tallinn, é estoniano, embora geralmente se pense que deriva de Tani-Lin, que significa cidade dinamarquesa, depois que os dinamarqueses construíram um castelo no lugar da fortaleza estoniana onde ficava Lindanis. Também pode ter vindo de Talilina, que significa castelo de inverno, ou Talulina, castelo-casa. Lá na Albânia está Tirana, cuja origem tem várias teorias. A origem mais provável é do grego tyros, que significa laticínio. Em Tirana havia produtos de pastores locais, o que pode indicar essa origem.
Há também a opção de vir de Tirkan, nome de uma fortaleza próxima. Vaduz é a capital de Liechtenstein. O nome foi registrado pela primeira vez como de Vaduzes. Ele parece vir do antigo idioma chaeto-romano, da palavra auduct, que quer dizer aqueduto e deriva do latim aqueductus. Mas Vaduz aparentemente não tem nada a ver com aqueduto, pelo menos à primeira vista. Então, como foi que passou de um para o outro? Outra teoria, que não tem esse problema, é que ela veio da palavra Valduz, que por sua vez veio do latim vallis, que significa vale. De volta ao Mediterrâneo está Valeta, capital de Malta. A cidade foi nomeada em homenagem a Jean Parisot de Valais, que defendeu a ilha de uma invasão otomana no Grande Cerco de 1565. Ele era o grão-mestre da Ordem dos Cavaleiros de São João. A península era anteriormente chamada de Chagres Mewia, durante o período árabe, e isso se refere ao significado de um lugar protegido. A cidade do Vaticano deve seu nome à Colina do Vaticano, local do estado, derivado de um assentamento etrusco e de uma tribo chamada Vatica ou Vaticum. Em Viena, Áustria, a origem do nome ainda é debatida. Alguns dizem que o nome vem de Vedúnia, que significa Riacho da Floresta. Outros acreditam que o nome vem do assentamento romano chamado pelos celtas de Vindobona, provavelmente significando Vila Bela ou assentamento branco. Vindo quer dizer brilhante ou belo. A palavra celta Vindus pode refletir um culto difundido a Vindus, que aparentemente era uma divindade celta. O nome da cidade em húngaro, Bex, tem origem diferente, provavelmente eslava, e se referia originalmente a um forte ávaro na região. Os eslovenos chamam a cidade de Dunaj, nome que se refere ao rio Danúbio onde ela fica. Vilnius é a capital da Lituânia, e seu nome parece bastante direto quanto à sua origem e significado. Originado do rio Vilnia, nome derivado da palavra lituana para ondulação. Obrigado, Lituânia, por ter uma etimologia comum para sua capital. Ao sul fica Varsóvia, capital da Polônia. A cidade é chamada Varsóvia em polonês. A origem do nome é incerta, mas há algumas teorias. Originalmente, era o nome de um pequeno povoado de pescadores às margens do rio Vístula. Uma teoria afirma que significa pertencente a Vars, sendo Vars uma forma abreviada do nome masculino Varsislau, que na verdade é o nome do primeiro governante da Pomerânia cujo domínio alcançou a atual Polônia. A etimologia popular diz que o nome vem do pescador Vars e sua esposa Sawa. Segundo a lenda, Sawa era uma sereia amada por Vars. Vars foi um nobre dos séculos XII a XIII que tinha uma aldeia na região. E essa parece ser uma origem provável para o nome. Uma dessas, ou nenhuma, pode ser a verdadeira origem e significado. Pristina é a capital do Kosovo. Isso não estava na ordem alfabética certa, porque só percebi no fim que a lista usada não incluía isso, então encaixei aqui em vez de refazer tudo. O nome da cidade pode ser derivado da palavra proto-eslava Prisina, que significa nascente de água. Por fim, Zagreb, capital da Croácia, também tem etimologia incerta. Ele passou a ser usado para a cidade só em 1852, embora a diocese de Zagreb já o incluísse desde o século XII. O nome mais antigo é Zagrab, o que levou, na etimologia popular, à associação com o verbo zagrab, que significa tirar com a mão ou cavar. Mas isso não é confirmado nem historicamente preciso. Essas são as origens e significados dos nomes das capitais europeias. Às vezes relacionados à mitologia, às vezes sendo mais factuais e às vezes sendo um conjunto de possibilidades onde simplesmente não temos certeza de qual, se é que algum, é a origem e ou significado correto. Curiosamente, muitos vêm de pântanos, áreas alagadas, nomes de rios locais, atividades econômicas, castelos ou de fundadores históricos. Por favor, me avise nos comentários se eu esqueci alguma capital, acho que não, e também se você notou algum erro ou tem alguma informação adicional sobre a origem e o significado dos nomes das capitais da Europa. Obrigado por assistir, inscreva-se se quiser e até a próxima para mais conhecimento.